Olá, amigos. Eu estou aqui agora na biblioteca da cidade de Barbalha para mais um episódio especial do programa Roteiros do Cariri. E hoje vai ser bem diferente, porque eu vou mostrar alguns livros que estão aqui sendo expostos aqui atrás, né, de mim, né? E vamos fazer uma entrevista especial com uma amiga minha que está aqui, né? Que é a funcionária desse lugar. E então prepare-se que o nosso programa Roteiros do Cariri é especial aqui direto da Biblioteca Municipal de Barbalha para você. Fique ligado.